Is it okay if I'm the same? I'm catching feelings from all the dealings. Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we a vibe. It's been a while and such a ride, our stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Her love for me is real and kind of suicide-y. She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Or yonder a type, but yeah, that's still my babe. I love the fact that. Boa tarde, lindonas maravilhosas do meu canal. Iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar o meu dia, gente. Vocês viram que eu já arrumei a cama aí. E aí eu vou compartilhar o meu dia com vocês, tá? Hoje é quinta-feira, a Lívia já foi pra escola. A Emanuela e o Juan daqui a pouco estão chegando. E vocês vão vendo o que eu vou fazer por aqui, tá bom? Então, se você já gosta de me assistir, já vai deixando o like no vídeo, se inscrevendo no canal, ativando as notificações, tá bom? Me segue lá no Instagram, que lá tô sempre pertinho com vocês, vocês me acompanham em tempo real. Então, bora lá acompanhar mais um vídeo, mais um dia comigo. Então, vamos lá. Bom, gente, vou começar arrumando meu guarda-roupa. Essa parte aqui tá até organizada, mas aqui, ó, preciso organizar. Então, vou tirar as coisas daqui. Vou ver se eu compro um puff. Eu preciso muito comprar um puff pra tirar essas cobertas aqui. Essa coberta ocupa muito espaço, ela é muito grande. Pra liberar aqui, né? E aí eu consigo organizar melhor o guarda-roupa. Mas eu vou organizar aqui, tirar essa bagunça, né? Ver o que eu uso, o que eu não uso. E é isso, gente. Coloquei esses shorts aqui pra experimentar, que não tava servindo. Eu tô treinando em casa. Já tô vendo o resultado no corpo. Achei bem bonitinho, ele é meio socialzinho, ó. Preciso só tirar os pelinhos, né? Que ele tá com cheio de pelinho branco. Mas eu gostei. Vou colocar ele pra lavar, tirar os pelinhos certinho. E é isso, gente. Bora arrumar aqui esse guarda-roupa que tá muito feio, né? Muito bagunçado. Started as a whisper, message from a new world. Gente, arrumei o guarda-roupa, ó, ficou assim, tá? Antes que alguém critique, porque sempre que eu arrumo guarda-roupa, sempre tem alguém que me fala, nossa, tá mal arrumado. Gente, o meu guarda-roupa, ele é pequeno. Quando eu comprei, na verdade, ele é um guarda-roupa de solteiro, tá? Então, é assim que dá pra organizar.
Então eu coloquei aqui já estava organizada, aqui tem as calças, e aqui ficou mais um pouco de calça que não coube, e aqui as blusas, tá? Aqui no fundo, essa pilha aqui, ó, é tudo roupa de academia que eu tenho. Aqui são os shorts que eu tenho. Aí aqui são blusinhas, tá? Essa pilha e essa pilha aqui são tudo blusinhas. Então, eu arrumei assim, ó, olhando pra mim, tá ótimo, tá funcional, né? Eu arrumei do jeito que eu consigo utilizar e tá tudo ok. A minha gaveta tá organizada, essa aqui, ó, é a gaveta de pijama. Eu preciso até tem uns pijama velho que precisa ir embora e tudo mais, mas por enquanto vai ficar assim. E aqui, preciso organizar, mas beleza, tranquilo. Essa parte aqui, gente, é a parte de coisa que fica pendurada. Essa parte aqui tá organizada até, né? Então, aqui é camisa social, né? Vestido, saia, blusa. Aí, aqui é minhas bolsas. Então, eu preciso pegar pra organizar aqui urgente. Vou comprar uma caixa organizadora pra tirar as coisas que estão ali, pra pôr tudo uma caixa organizadora aqui e organizar melhor. Dentro das bolsas tem papel, enfim. Então, quando eu comprar a caixa organizadora, eu vou pegar aqui pra fazer a limpa. Mas, por enquanto, tá assim, ó. Aqui eu quase não uso, né? Então, é bem difícil usar essas coisas que tá aqui. E é isso. E as bolsas ficam aqui. E é isso, gente. Dei uma organizada nos meus sapatos também. Aqui, ó. Eu tirei um sapato, uma sandália pra dar pra Manu. Aquele ali é um sapato social. Sandália, eu só tenho essa. Aí, aqui, rasteirinha. Eu tenho só essa aqui, sapatilha. Rasteirinha. E lá no fundo também, rasteirinha. Aqui nessa caixa tem duas sandálias, mentira, essa aqui é a sandália que a Fran me deu, tá aqui de aniversário. E dentro dessa caixa, gente, é minha bota branca, tá bom? Aqui ficou os tênis, ó, o tênis preto, os dois branco e o nude. Eu tenho um tênis que eu comprei na Shopee que eu uso pra treinar, que tá lá fora. E é isso que eu tenho de sapato, gente, tá ótimo, eu já não uso muito mesmo. E é assim que ficou, preciso comprar umas cestinhas pra organizar melhor, enfim, né? Eu amo organizar. E essa parte de cima também. Aí eu tenho duas caixas organizadoras. Preciso comprar mais dessa grandona aqui, ó, pra colocar as coisas dentro, pra tirar essa bagunça aqui. Mas aos poucos eu dou conta, né? Aos poucos a gente vai organizando. E por enquanto no quarto é isso. Bom, gente, troquei de roupa. Vou passar um aspirador na sala. Meu tapete tá ruim. Tá ruim, né? Meu tapete tá sujo. Eu limpei a casa ontem, né, pra varrer, passei pano, tirei pó, porque ontem recebi visita. Então a casa tá limpinha, só mais uma manutençãozinha mesmo. Vou parar pra comer antes, vou mostrar pra vocês onde a gente comprou salgado aqui, que a gente recebeu visita. E aí eu vou mostrar. Sobrou alguns aqui, gente, uma delícia. As crianças chegou. Vou mostrar pra vocês. Ó, gente, tem 150 salgados. E sobrou esses aqui, eu tô fazendo dieta, mas aí, né, comer com responsabilidade. E aí eu vou trazer, vou pegar uma coquinha aqui também. Eu comprei um fardinho lá na lojinha de 10. Tava 3 fardos de 10. 3 cocas, 3 fardos com 6 cocas por 10 reais, né? E aí eu comprei aqui sem açúcar, que é o que eu tô tomando por causa do treino, né? E é isso, gente, geladinho. Vou tomar aqui, vou comer. E depois eu já vou pro sofá. Já pro sofá não, já vou pro tapete. Manu chegou. Oi. Da escola. Oi, Manu, tudo bom? Tá calor? Muito. Juan chegou. Oi, Juan. Nossa, preta, hein? 2000 anos depois. Gente, olha o toró que vai dar aqui, meu Deus. Vem buscar a Lívia. Aí a gente passou no varejão. Vai, Manu, logo. Vai dar um chuvão, gente. Olha isso. Torozão. Chegando em casa. E aí, hoje foi promoção no varejão. A gente aproveitou bastante, né, Lívia? Não. Bom, gente, aqui tem rúcula e alface, maçã, limão. Tava tudo na promoção hoje. Laranja, cebola, batata, o maracujá. Tava R$1,99 quilo. Aí eu comprei bastante pra fazer suco. Beterraba. Tomatinho, cereja, mamão e banana, tá? Então, hoje é quinta-feira, é só pra aguentar aí no final de semana. Acho que até terça-feira dá. E aí eu comprei essas coisas aqui, gente. Maravilha. Então, vou organizar aqui as coisas. E daqui a pouco já tem que começar a fazer janta.
Bom, e o tempo é isso? Vai chover. Vou tomar um café da tarde, que eu vou com uma fome. Olha só. Tá bem fresquinho agora. Vou organizar as coisas aqui. Gente, deu uma limpada organizada aqui na geladeira, ó. Coloquei os frios aqui. A banana eu deixei aqui, que amanhã eu vou fazer vitamina e eu gosto dela bem geladinha. Ó, amanhã eu vou abastecer os danones, as coisas. Aí eu mostrei pra vocês aqui, ó, as frutas, deixei tudo aqui e alguns ali. Aí hoje eu vou fazer pernil de novo, sempre que eu gravo comida eu tô fazendo pernil, né? Vai ser pernil com abóbora, arroz, feijão e uma saladinha. Aqui é feijão que tá descongelando, né, pra temperar. Eu já vou colocar o pernil na panela, tá? Já tem alho descascado aqui com cebola, dá pra fazer o feijão e o pernil. E é isso. A janta de hoje. Vou colocar vocês no tripé pra vocês irem acompanhando. A broken glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh. Gente, hoje eu vou estar temperando com sazon, tá? Vou estar usando esse quitana aqui de carne. E vai ser o tempero que eu vou estar utilizando. Vou usar um pouquinho de lemon pepper com orégano. Bom, gente, vou tirar vocês do tripé aqui. Ó, já temperei aqui o pernilzinho, a abóbora tá aqui. O feijão tá aqui, ó. Tô deixando ele descongelar. E o arroz também já tá aqui, ó. Vou colocar um pouquinho o pernil na pressão. Pra ele amolecer, que eu gosto daquele pernil desfiando. Vou dar uma organizada nessa bagunça aqui. Ai, gente, falei pra vocês que eu ia arear a panela, né? Mas, nossa, olha... Tá muito calor, eu no calor não venço. Mas eu vou... Quando eu fizer, eu vou gravar pra vocês, tá? E é isso. Eu vou deixar aqui pegando pressão. Vou esperar aqui, né? Dar uma descongelada, né? E aí eu volto. Eu vou fazer uma saladinha de pepino com tomatinho e cereja. Tá bom? Vou organizando aqui. Trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems, how long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give it. Bom, gente, jantinha pronta, olha só. Feijãozinho. Olha que delícia, cremosinho. Ó, feijãozinho, um arrozinho. Olha que lindo que ficou esse pernil. Ficou derretendo, sabe? E aqui tem a saladinha de pepino com tomatinho cereja.
Essa é a nossa jantinha simples de hoje, gente. E é isso, eu vou jantar e depois eu venho falar com vocês. Bom, galera, vou encerrando o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Foi um vídeo rapidinho, é que eu não fiz muita coisa hoje. E realmente o que eu fiz eu gravei pra vocês. Só não mostrei lá no varejão porque é onde eu compro, é bem movimentado. E aqui tá uma onda de roubo de celular. Então tá perigoso sair com o celular na mão. E eu gravo vídeo com o celular, né? Então eu não consegui gravar, tá bom? Mas eu já tomei banho, passei um óleo aqui nas pontas do cabelo, ó. Que amanhã eu vou fazer hidratação nele. Eu vou passar o tônico de alho, né, nele. E passei já o meu óleo de rosa mosqueta no rosto. Passei o meu creme Nivea, porque todo dia à noite, quando eu tomo banho, e de manhã eu passo, gente, o óleo de rosa mosqueta. Ele é muito bom, eu tô adorando. Ele faz muito bem pra pele, clareia a pele, sabe? Eu amei. Aí eu tô aqui agora com a minha touquinha de cetim, que eu não durmo sem, eu amo. Inclusive, eu vou indicar aqui quem faz, né? É lá Costuras da Mara. Vou deixar o Instagram das meninas passando aqui. Então, só vocês irem aqui, na descrição do vídeo. Elas fazem tudo, gente. Agora estão fazendo. Toda quinta-feira tem um lançamento lá, né? No ateliê delas. E ela toda quinta-feira lança alguma coisa. Então tem pijama mãe e filha, tem bolsa, tem fantasia. Você que é mamãe e quer fazer fantasia, elas fazem entrega, né, da região de Campinas e tudo mais. Envia para todo o Brasil, na verdade. Acho que elas enviam para todo o Brasil. Aí é só vocês darem uma entrada lá no Instagram delas. E aí lá tem tudo que elas fazem, né? Então fica a indicação pra você que quer conhecer o trabalho, um trabalho com carinho. Eu super indico aqui, eu só indico coisa boa, gente. Então só indico coisa que realmente eu uso. Eu tenho a touca, quando eu comprei, acho que eu até gravei lá no Instagram. As meninas também têm. E ela é dupla face, então super boa e o preço é super acessível. Aí tem a touca e o lacinho. Que eu uso, né? Pra não marcar, não quebrar os fios, enfim. Então eu vou encerrar o vídeo aqui com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve aqui, ative as notificações. Um beijo, fiquem com Deus. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.